Os participantes se concentraram na Praça de São Benedito, no centro da cidade, e saíram em caminhada com faixas e balões. A iniciativa destacou o protagonismo das famílias na educação dos filhos, especialmente daqueles que têm algum tipo de deficiência. Encerrando o dia com o ato ecumênico. E durante toda a semana... O evento foi organizado pela APAE. A instituição atende mais de 600 alunos com necessidades especiais. Dona Creuza acompanhou o filho Antônio. O jovem é aluno da Escola Valquíria Araújo, que funciona na APAE. Tem muito carinho, graças a Deus. Não tenho nada de... Ele gosta de estar na escola? Gosta. Gosta. Ele não vai? Fica com raiva, só assim ele me aperreia demais. Mas graças a Deus... Eles atendem bem. Ederson Ribeiro, mais conhecido na cidade como Doutorzinho, também é aluno da APAE e aprendeu muitas coisas com os professores. Tem muitas coisas que eu aprendo, alfabeto, tenho aprendido a tirar do quadro, professora bom, a ler, escrever. Para mim é sentir ler. Eu leio as leituras, fazer atividade física, jogar bola, atividade total. A programação iniciada nesta terça-feira vai até o dia 28 de agosto com uma série de atividades. E hoje nós só temos que agradecer, sou grato por esse momento, por essa semana, do dia 21 a 28. Quem puder, participe, venha nos visitar, vê o nosso trabalho, porque o nosso trabalho ele é feito com amor, com toda a dedicação e, acima de tudo, o nosso diferencial é tratá-los com respeito e dignidade. O objetivo é demonstrar à sociedade que nós, da educação especial, que os nossos alunos, apesar das limitações, eles são capazes e podem sim se doar, se mostrar e estar aí incluso dentro de uma sociedade. Então nós fazemos isso a partir do momento que nós buscamos alicerçar, né, a nossa parceria junto com o contexto, com os nossos alunos.